É um canal. Thank you.
foi feito pra passar, que foi feito pra passar. Os três mágoas do Oriente, oi ai meu Deus. Os três mágoas do Oriente. Passamos primeiro arco, com licença do sentinela, oi ai meu Deus, com licença do sentinela. Agora peço licença pra salvar nobre donzela, oi ai meu Deus, pra salvar nobre donzela. Thank you.
chegou aqui com sua família inteira. Ai, meu Deus, com sua família inteira. Sabia o segundo ar, e a nossa nobre festeira. Ai, meu Deus, e a nossa nobre festeira. Passar, oi, ai, meu Deus, quem foi feito pra passar, oi, ai. Os reis da Itorie, os reis da Itorie, pra salvar a Virgem Maria, oi, ai, meu Deus, pra salvar a Virgem Maria, oi, Santo Rei chegou aqui, junto à estrela da guia, oi, ai, meu Deus, junto à estrela da guia, oi,
nossa bandeira, pra enfeitar nossa bandeira. Que os três reis aqui chegou, aleluia. Que os três reis aqui chegou.
saindo, quando o sol aos dois saindo, o menino foi sarando, ai meu Deus, o menino foi sarando. Devagar foi se encontrando, ai meu Deus, devagar foi se encontrando. Nesta hora verdadeira, ai meu Deus, nesta hora verdadeira, encontrou essa bandeira, ai meu Deus, encontrou essa bandeira. Deus salve esta bandeira que o rei a encontrou. Foi feito para passar na chegada de Belém, oi, ai meu Deus, na chegada de Belém, oi, ai. Sozinho da jornada,
só para cada vez. Esse encontro vai chegar, oh, meu Deus. Nesse encontro tá chegado. Aqui está o rei festeiro, aqui está o rei festeiro, com todo o seu batalhão, ai meu Deus, com todo o seu batalhão. We'll be right back.
nossa bandeira de guia, nossa bandeira de guia, dos três magos do Oriente, oi ai meu Deus, dos três magos do Oriente, oi Coroa, não dá, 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 não
bem mais caro. Thank you.
Canal